Fines. Ai. A Luz agora que é a foto, viu? É. Ah, não. Não, é, não. Eu já posso mandar isso de logo. Pelo amor de Deus. Quase que afunda aqui. Eu tô gravando, não tô filmando. Não vou tirar foto, não. Tá. Vai tirar foto. Que é um homem. De lado, Lu. Ah, não. Sim, vou descer.